Esse cara... Ô, louco, mas ele é igual o Roberto? Mas já que o Roberto não vem aqui, olha quem vem aí, Raul Nazário de Oliveira! Roberto Carlos, galera, olha aí! Aí, figurar, esse aqui mesmo, olha aí, ó! Olha lá! É o cabelo do Roberto, olha aí! Ô, Romeu! Você faz shows tudo, Raul? Pra valer, não? É, na verdade é um prazer muito grande estar aqui, eu faço show, canto na noite. E pra dizer a verdade, é com muitas do emoções. Seu show, em ritmo de aventura, o rei Roberto Carlos Cover. Alô, Rio! De que vale o céu azul e o sol sempre a brilhar? Você não vem e eu estou a esperar. Incrível. Só tenho você no meu pensamento. E a sua ausência é todo meu tormento. Quero que você me aqueça no inverno e que ninguém mais vá pro inferno. Vambora então, Raul Nazário cantando Eu Sou Terrível. Eu sou terrível, é bom parar. E desse jeito, me provocar. Você não sabe de onde eu venho. O que eu sou e o que tenho. Eu sou terrível, vou lhe dizer. Me ponho mesmo pra derreter. Estou com a razão no que digo. Não tenho medo nem do perigo. Minha caranga é máquina quente. Eu sou terrível e é bom parar. Preciso nem avião, eu vou mesmo aqui no chão. Eu sou terrível, vou lhe contar. Não vai ser mole te acompanhar. Garota que anda do meu lado, vai ver que eu ando mesmo apressado. Minha caranga é máquina quente. Eu sou terrível. Eu sou terrível, eu sou terrível, eu sou terrível. Uau! Salva de palmas para Raul Nazário, primeiro candidato ao melhor cover de Roberto Carlos do Brasil. Muito bem, o primeiro comentário de Juliana Didoni, que ficou num momento introspectivo, com os olhos fechados, ela estava em alfa, prestando atenção na música. Ju, o que você achou do primeiro candidato? Achei muito legal. É, não dá pra comparar com os outros, né? Então, primeiro é sempre difícil, assim, não dá pra você fazer a comparação. Bem, mas te agradou a princípio? Me agradou muito. Parabéns. Dudu Braga, você achou que teu pai tava no palco ou não? É, não, é que nem a Ju falou mesmo. Eu acho que, assim, eu ainda não ouvi os outros, né? Então, ficou bem legal, ficou bem legal. Sem termos de comparação, por enquanto. Por enquanto? Por enquanto não, mas ficou legal. Essa coisa meio do meu pai, meio anasalada. Não é? Achei bacana também. Não, se ele continua falando igual seu pai, ele encarnou de vez. Aí, Raul, muito bem. Pra ter comparação, vamos ao segundo. Que gracinha, que gostoso. Nossa, que delícia fazer programa com vocês. Ratinho, I love you. Maravilha, hoje ele deu cada uma, hein? Vocês estavam vendo? Olhem, assim, Roberto Carlos na minha plateia? Não. Não é possível! A Globo deixou! Olha, mostra ele, a Globo! Que a Vanderleia! Linda, querida! Seu CD tá bárbaro, Vandeca! Roberto, você tá maravilhoso! Precisa cortar um pouquinho o cabelo. Né? Tá um pouco comprido. Mas você tá bárbaro, tá lindo com a Vandequinha, querida. Que gostoso, né? Hã? Minha irmã tá aí?
Ah, é minha clone, o cabelo tá igual. Será que se eu tiver uma briga na rua, o que é aquilo? Ele é Roberto Carlos? É. Roberto Carlos e Vanderlei, a Globo cedeu. Nossa, a Globo cedeu. Eu tomei um susto. Roberto Carlos da Bahia, né? Porque essa cor só na Bahia. Roberto, que emoção, hein? E a Vandeca, olha lá a Vandeca. Vandeca, tô, olha. Olha que belezinha. Tô passada. E olha lá, eu ali na plateia também, olha lá. É. Olha lá, eu não tô bonitinha? Ai, tô passada. Não, Roberto e a Vanderleia é demais, não, né? Olha a Vanderleia. Menina, quanto cabelo, se eu tivesse essa quantidade de cabelo, eu ia vender muito mais disco, viu, bebê? Cala a boca. Roberto tá ótimo. Roberto pegou, tá fazendo bronzeamento artificial, anos, né, Roberto? 10 anos, hein? 10 anos. Que de muito leg press. Meu Deus, a roupa também. Então... Ah, eu botei tudo, boto tudo. Vou pondo, daqui a pouco eu não posso andar de tão pesada que eu fico. Olha, já que o Roberto Carlos tá aqui, dia 29 agora de abril, no Teatro Luiz Municipal, Caldas, né? Roberto Carlos vai cantar para comemorar os 10 anos da revista Caras. É, que beleza, hein, Roberto? Espero... Ai, que coisa mais... Ai, que coisa mais engraçada. É proibido fumar. É proibido fumar. Uma garota e canta uma canção. E não há um beijo com imposição. Do peito sai faísca e a turma toda grita. Que o fogo pode pegar. Eu não sei, na hora que você começou a cantar, o Décio Pitinini, tira a mão do meu, vai tomar banho. O Décio Pitinini veio pra cá, o Décio Pitinini veio, ah, como ele se alegrou, talvez com a música que você escolheu, é, foi isso mesmo? É isso mesmo, esse foi o segundo grande sucesso nacional, logo depois de Splish Splash, que foi o primeiro estouro do Roberto Carlos. É Proibido Fumar foi o segundo grande sucesso e foi o nome do primeiro grande LP do Roberto. E essa música é super empolgante, ele regravou essa música, todo mundo gosta muito, todo mundo que gosta do Roberto gosta dessa música, não. Eu também. E todo mundo, eu gostei muito mais da semana passada, quando você esteve aqui e cantou Emoções, aquilo que é música linda, romântica. O teu negócio é música de motel, vai, padrão, chega, pô, para com essa história. Eu tô falando de música mesmo, entendeu? De sentir o sangue pulsando na veia. Eu nunca fui no motel. Muito legal, hein? Inclusive, chegaram, hein, galera? Todo mundo tá em mim.
Vamos que o tempo não pode parar. Sim, olha só, em homenagem aí ao novo casal formado aqui no programa, eu vou fazer uma homenagem também às mães. Você que está em casa, chame sua mãe para assistir o programa agora. Se ela não estiver aí, ligue para o celular dela. Mande ela sintonizar na MTV, porque agora nós vamos proporcionar para a sua mãe o sonho que ela tanto sonhou e que você nunca teve dinheiro para bancar, né? Sua mãe sempre quis. Sua mãe sempre quis passear de navio, é, ali toda cocota, ali no convés, dando um rolé, é verdade, serelepe, peralta, como diz Calabresa. Ela pensava e sonhava ali no convés do navio, encontrando ele, ele que é um ícone, é, da cultura brega chique brasileira. Vou até colocar o chapéu, porque agora eu sou o comandante Cazé e vocês vão ver no nosso navio, ele que é o rei, Roberto Carlos! Oh! Eu aqui, eu vivo esse momento lindo. Olhando pra você, e as mesmas emoções sentindo. Sua mãe! Pra sua mãe! Jogou a rosa no trombone! O dia das mães! São momentos. Jogou a rosa no trombone da banda! Olha, a Madame Mim se jogou pela rosa! Você não prefere o Fito Paz? Valeu, valeu, valeu! Olha só, uma salva de palmas para o meu amigo Roberto Carlos! Ô, meu irmão! Como é que você tá, bicho? Beleza? Beijou! Tá perfumado, tá perfumado! Tá perfumado! Bom, Roberto, assim, um grande prazer. Uma salva de palmas mais uma vez pro Roberto Carlos. Sua mãe está assistindo o programa, está se divertindo. Você que não pôde pagar, mas que agora pode assistir o Roberto Carlos ao vivo. Uma coisa é o seguinte, rapaz, você tá na MTV, Roberto Carlos, sabe? Você tá pegando, bicho. E você sabe, que a mãe MTV, a mãe que assiste o nosso canal, é uma mãe com mais atitude, com uma pegada mais forte. Entendeu? É uma mãe rebelde. É uma mãe que queria estar vendo a novela, mas o filho não deixa. É, por isso, Olá! Ah, é, muito bom. Por isso eu quero te fazer um pedido, Roberto. Eu sei que você é um cara muito supersticioso, que você muito, não anda muito, de marrom, muito, é ou não é? Muito, que você muito. Tem um problema com certas palavras que você não gosta de pronunciar. Claro, claro, claro. Mas aqui na MTV, para fazer essa homenagem às mães, eu gostaria de pedir para você cantar e que tudo mais não, vá para não, o inferno. Não, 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 não. Canta, canta, canta. Mas por que não? Por que não? Não, não, não. Que isso? Jogou as flores na banda Vila de People. Não, porque na verdade essa canção... É coisa lá da Jovem Guarda, já passou e de repente, hoje na minha maturidade, as coisas mudaram, né, bicho? Não, né? Mas ei. Não, não, ei, não dá. Você vai fazer a felicidade das mamães que estão assistindo o nosso programa, que eram suas fãs da época da Jovem Guarda. E que vou nunca dizer, mais puderam ouvir. Se bem que elas merecem, bicho, elas merecem, né? Olá, vamos lá, como no navio, no convés do navio, Roberto Carlos. É o Roberto Carlos do Xingu. De que vale o céu azul e o sol sempre a brilhar? Se você não vem, eu estou a lhe esperar. Só tenho você no meu pensamento. E a sua ausência é todo o meu tormento. Eu quero que você me acresça nesse inverno. Mas vá pro inferno. Aí é brabo! De que vale a minha boa vida de playboy? Se entro no meu carro e a solidão me der. Onde que é grande? Tudo é tão triste. Não. O que é demais é triste. Eu quero que você. E a mesa desse inferno. E que tudo mais vá pro inferno. Uau! Pois vem todo. O barco tá afundando. Ah, o barco tá afundando. Vai, vai, vai. O barco tá afundando. Mãe, ele gente, falou inferno, merecem? Meu Deus. Deu zica. É, deu dona zica. Não, gente. E o helicóptero deles acabou de chegar, vou chegando. Eu tô emocionado, nem sei o que falar. Roberto Carlos, amigo, prazer. Olha aí! Quem tá ali?
Olha, eu estou acostumado com artistas de peso, mas isso é de... Olha, meu recado nesse momento, minha amiga Eliana, foi difícil estar aqui. Mas tudo bem, você realmente é linda, eu sou teu fã, ó, Ritinha que se cuide. Eu que digo isso, eu. Menina. Imagina, eu vou ganhar, olha, Eliana. Eu sou terrível, eu sou terrível. É bom parar. Ontem comigo. É, Eliana, você viu aí, né? Não era bem o que eu tava esperando, mas vamos pra nossa prova. Mas que prazer estar aqui no seu programa, Eliana. É, na verdade, meu nome é Roberto Carlos. Como eu falei pra você foi difícil conseguir a liberação, mas eu estou aqui com muita paz e eu canto. Vinha voando no meu carro quando vi pela frente, é proibido fumar. Oi, galera, eu sou a Rita Lee, eu vim aqui, eu tô representando as meninas e vim pra ganhar, entendeu? Na verdade, a minha estratégia é esquecer as emoções, porque eu sou terrível e não adianta nada. A minha estratégia com essa prova é me concentrar no cavalinho e esquecer que tá tudo rodando. Por isso eu sou uma erva venenosa. Rita Lee, Ritinha, não adianta. Não adianta você vir com todo esse clima, esse papo, porque eu, Roberto Carlos, eu vou ganhar, tá bom? Eu sei, você já está batida, mas depois eu vou te consolar numa boa. Roberto Carlos, ó, você é bicho, não vai ganhar de mim, não. Eu sou Rita Lee, erva venenosa. Venenosa aí. Eu sou uma erva venenosa, por isso me aguardem. E aí vem a canção. Você é meu amigo de fé, meu irmão, camarada. Amigo de tantos caminhos e quanta gente se esqueceu que a verdade não mudou. Quando a paz foi ensinada, pouca gente escutou. Meu amigo, volte logo. Vinha voando no meu carro quando vi pela frente. É proibido fumar. Aí de repente o cara tá apaixonado. Na verdade, eu fui pego de surpresa quando eu estava adentrando nos estúdios da Record. A Record que tem uma página muito rica na minha vida. Dos originais também, que aqui fizeram os grandes concursos da música popular brasileira. Nesse momento, essa prova realmente eu fiquei sabendo aqui. Todo mundo tenta me imitar, mas ninguém é melhor do que eu. Eu sou o original, bicho. É, galera, olha aí. Olha, galera, vem aí o primeiro candidato, Raul Nazário. Aconteceu um dia sem querer, olhei em seu olhar e disfarcei até pra ninguém notar. Não sei mais o que faço pra ninguém saber que estou gamado assim. Se os dois souberem, nem mesmo sei o que eles vão pensar de mim. Sei que vou sofrer, mas tenho que esquecer. O que é dos outros não se deve ter. Brincadeira, bicho! Grande Raul! Olha aí, bicho! Brincadeira! E agora, mais do que nunca, vamos receber mais. Distinto-se normalmente. Vamos então aplaudir. É Raul Nazário. Raul Nazário. Pisca para a esquerda e entrei. A velocidade que eu vinha, não sei. Dizendo, vem, não pé, descendo ao coração.
Cauê. Já sabe que o fim de ano é a mesma roubada. É só preparar o peru que o resto eu ensino. Ratinho! Mais um ano eu fico com raiva do show da virada. Eu tento assistir os programas, mas não vejo inteiro. Até na Gazeta eu tentei ver o Antônio Guerreiro. Eu tô sem noção na TV, tá tudo uma merda. Que é isso? O pânico é assim como... Bonito, bonito. Aplausos aí. Durante muito tempo em sua vida, eu vou viver detalhes tão pequenos de nós dois. Nós dois? Coisas muito grandes pra esquecer. Bonito, Roberto. E a toda hora vão estar presentes. Você vai ver. Opa! Essa das minhas histórias que acontece. Até vontade de dançar, Roberto? Aí, leva aí. Primeiro foi o sonho que eu meti uma mão preta. Depois eu fui um cano e parei na contramão. E aí, é? Tudo isso sem contar o primeiro tapa que eu levei com a história do Splish Splash. Mas essa história tá na cabeça. Ah, bicho. Mandei meu Cadillac pegando o outro dia. E aí? Há muito tempo um conselho impedir. Como vou viver sem um cara pra doer meu Cadillac? E aí? Quero consertar bem. Bibi. Mas agora eu vou embora, é. Vai embora? Existem mil garotas que querem passear comigo, mas é pouco caso, carro back, bora, bicho. Uma surpresa pra você. O nosso programa, Roberto Carlos, é patrocinado pela Carcicha, esse bloqueador, uhum, via satélite, rastreador. É. Então eu quero saber se você não quer botar na sua frota aí um rastreador Carcicha, um bloqueador. Mas, bicho, eu tava assistindo o seu programa a semana passada, né? E eu lembrei que eu tive uma experiência muito desagradável. Não tem televisão nenhum. Escolher a gente aqui, olha, é uma emoção tremenda, viu? Muito obrigado. É, de repente, as muitas emoções, elas param de uma forma brilhante. E eu estou aqui, pode acreditar, bicho? Roberto, você pintou o cabelo, rapaz? Ficou ótimo. Deu uma encrespada no cabelo, ficou bom. É, de repente, eu me encontro aqui nos anos 70, né, bicho? Então, por isso o clima tá assim, né, cara? Ó, você viu que eu botei azul, porque eu sei que você tem cores que você não consegue, não pode usar, marrom, preto, ó. Vim de azul pra você poder me receber, rapaz. Não, bicho, não, capaz, bicho. Cara, ó, na verdade, não importa as cores, o que importa é o coração aberto, cara. Muito bem, a diretora mandou a fila andar, então vamos fazer a fila andar. Cadê o pessoal da Flashbook? Aê, rapaziada, obrigado. Faz um E aí, gente, senão vai ficar fraco. Cadê o pessoal da Flashbook? Muito bem, cadê o pessoal da oficina de TV do Arq? Aê! Cadê os abusos? Hoje não tem abuso, mas ó, se você quiser ser abuso, é muito fácil. É só ligar para nossa produção, nosso telefone é 0 prestadora 11 5010 9052, 0 prestadora 11 5010 9052. Pode mandar um e-mail pra gente, que é intimação@marista.org.com. 1986. Muito... Do Roberto Carlos. Ô, Roberto, vai cantar o que pra gente? Bom, bicho, na verdade é um prazer muito grande estar aqui. Obrigado. Meu abraço a vocês. O Francisco Chagas dos Mamonas Assassinas. Canta pra gente, nosso tempo é curto. Vamos lá então. Essa é uma das muitas histórias que acontece comigo. Primeiro foi o Suzy quando eu tinha uma lambreta, depois comprei um carro e parei na contramão. Tudo isso sem contar com o tremendo tapa que eu levei com a história de Splish Splash. Mas essa também é interessante. Mandei meu Cadillac pro mecânico no outro dia. Pois há muito tempo um conserto lhe pedia. Como vou viver sem um carango pra correr meu Cadillac? Bibi, quero
tentando consertar o Cadillac. Com muita paciência o rapaz me ofereceu um carro todo velho que por lá apareceu. Enquanto o Cadillac consertava, eu usava o Cadillac. Quero buzinar o Cadillac. Saí da oficina um pouquinho desolado. Confesso que estava até um pouco envergonhado, olhando para o lado com a cara de malvado. Cadillac, bip-bip. Buzinei assim o Cadillac, bip, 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 bip. E logo uma garota fez sinal para eu parar. E no Cadillac fez questão de passear. Não sei o que pensei, mas eu não acreditei. O Cadillac, bip, bip. O broto quis andar no Cadillac, bip, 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 bip. Vocês me desculpem, mas agora eu vou embora. Ah! Sensacional! Parabéns ao... Fique aqui agora um pouco... Ô, Roberto, fique do lado da Jenny Joplin. Só intimação para promover honra esses encontros, por favor. Roberto Carlos do lado da Jenny Joplin, ó. É um bom prêmio, tá, agora acabando. Vem um bom imitador que já conseguiu 10 vitórias. Faz 10 semanas que ninguém tira o imitador do programa. Vamos ver se ele hoje vai sair do programa, porque ele vai imitar o Roberto Carlos mais uma vez. As nossas palmas para o Raul Nazário. Pode entrar, Raul Nazário. Eu sou um negro gato de arrepia, e essa minha vida é mesmo de amarga. Só mesmo de um telhado aos outros desaga. Eu sou um negro gato, eu sou um negro gato. Minha triste história vou lhes contar, e depois de ouvi-la sei que vão chorar. Há tempos eu não sei o que é um bom prato. Eu sou um negro gato, eu sou um negro gato. Sete vidas tenho para viver, sete chances tenho para correr. Mas se não comer acabo num buraco. Eu sou um negro gato, eu sou um negro gato. E trouxemos como presente para você o mais representativo cover do Roberto Carlos hoje em atividade no Brasil. Estamos falando do nosso querido Raul Nazário. Que alegria tê-lo aqui, Raul. É uma honra muito grande, Calixto. Prazer imenso estar aqui mais uma vez, né? E ainda mais homenageando aí o nosso rei Roberto Carlos. 50 anos, né? De repente, são muitas emoções, né, bicho? Claro. E hoje posso dizer que o Roberto é parte da sua vida. Muito. Parte mesmo. Isso eu levo no coração. A minha gratidão, meu carinho, meu respeito, né? Valeu, Roberto Carlos. Parabéns. Também está comemorando 50 anos? Hã? Um pouquinho menos. Um pouquinho menos? Um pouquinho menos. Raul, mas eu vou chegar lá. Chego lá com muito prazer. Claro. Nós fazemos rádio, televisão. Certo. E homenagem a esse público maravilhoso que nos acolhe. Posso te fazer um desafio? Opa, vamos então, né? Vamos ouvir. Vai botar na prensa aí, né? Vamos ouvir, vamos atender os pedidos que os ouvintes. Então vamos lá. É uma felicidade poder participar das comemorações dos 50 anos de carreira do Roberto Carlos, da Jovem Guarda, do Rei Roberto Carlos. Principalmente aqui na TV Tati, aqui na nossa 79, onde tem o especial Almoçando com o Rei todos os domingos. E ninguém mais que ele merece, talvez a pessoa que mais letra romântica fez e que muitas gerações acompanharam e continuam acompanhando Roberto Carlos até hoje. E eu aproveito para pedir Além do Horizonte. Um abração. Com certeza.
lá nesse lugar amanhecer, olhando pra você e as mesmas emoções sentindo. Palhaço, não é você, ô! Eu sou eu! Cascadeiro! Meu querido, meu chapa, Roberto Carlos Cover! Vinha voando no meu carro quando vi pela frente, na beira da calçada, um broto displicente. Joguei o pisca-pisca para a esquerda e entrei. A velocidade que eu vinha, não sei. Uau! E aí, de repente, o cara tá apaixonado ou não? Estou amando loucamente a namoradinha de um amigo meu. Sei que estou errado, mas nem mesmo sei como isto aconteceu. Um dia sem querer, notei em seu olhar e disfarcei até pra ninguém. Olha aí, Michael Keller e Roberto Carlos parando o centro duplo, de São Paulo. Não, tá uma febre aqui, viu, Ana? O negócio tá todo mundo querendo cantar, Robertão. Então e vai lá. Sorte, a gente foi achar pra você um cara que tá aqui na Praça da Sé e que é de Cachoeiro, de Itapemirim. E o pai dele, padeiro, entregava pão na casa da dona Laura, mãe do Roberto Carlos. É Nossa. Brincadeira ou não? Nossa, só você, é o Serjão, né? Que tá aqui, ó. Olha o Serjão, Ana. Oi, Serjão. Tudo bom? E aí, você canta? Você canta também? É assim. A Ana tá perguntando se você canta também. Canto, canto as musiquinhas. Assim. Canta aí, canta aí. Não me canso de falar Aê! Que te amo e que ninguém vai tirar você de mim. E assim vai, cara. Nossa senhora, só tem artista. Michael Keller, você tá lindo, Michael Keller. Que nada, tá horrível. Tá um espetáculo. Quem é o cover? Qual é o nome do nosso cover, do Roberto? É o Raul Nazário, não é isso? É uma honra muito grande. Ana Maria, meu nome é Raul Nazário. Prazer muito grande estar aqui participando do seu programa. E hoje é aniversário do rei Roberto Carlos. Parabéns, Roberto Carlos. Olha, então nós vamos fazer o seguinte, olha, Roberto Carlos, você se prepara aí, arruma um coral aí, vamos ver se vocês conseguem se organizar. Organiza uma música, arruma um coral aí na Praça da Sé, esse povo todo que está rodeando vocês aí. Opa. E aí eu vou para o intervalo comercial e vocês vão abrir a volta do meu intervalo com a música do rei, tá bom? Tá combinado, Michael? Beleza, pô, Michael Robert! Volto aí já já! Ai, que delícia! Jesus Cristo, eu estou aqui! Jesus Cristo! Isso é a Praça da Sé de São Paulo! Isso aqui é uma animação, olha! Eu estou todo o país aqui se mobilizando aí para dar os parabéns pro Roberto Carlos. O Brasil todo é motivo de festa, né? Graças a Deus, né, Lô? É verdade, olha que bacana! Olha lá! Você é povo! Ô, Michael, esse pessoal na Praça da Sé tá indo, tá vindo, tá procurando emprego, tá? Como é que faz aí? Tem de tudo! Olha, tem um pouco de tudo aqui, viu, Ana? Tem um pessoal que tá procurando emprego, tem um pessoal que tem uma paradinha aqui, tem um pessoal que enrola no trabalho, tá burlando. Mostra pro chefe, mostra pro procurando chefe, emprego, pro o Michael Keller, procurando emprego igual você vai ter que procurar depois dessa peruca aí. Ah, meu Deus! Pronto. Piorou tudo, agora... Pronto, Ana, será que eu tô readmitido ou não? Deixa só pra ele que sabe, né? Ah, mas você tá ótimo, Michael. Obrigado pela muito brincadeira, legal. Viu? Um beijo grande. Agradeço posso usar a todo o mundo link? Aí. Posso usar o link? Pode usar o link. Vamos. Vamos todo mundo aí na Praça da Sé cantar? Vamos lá. Faz bem cantar. Homem, mas o coração de menino. Canta, louro. Deixa o Roberto do meu lado em qualquer caminhada. Canta, louro. Canta, Roberto. Não preciso nem dizer tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber que você é meu amigo. Não preciso nem dizer tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber que você é meu amigo. Uau! Yeah! Olha
bonita aí, ó, com as imagens de Roberto. Você vai recebendo a, essa dose de saudade, né? Você é meu amigo, romantismo. Você é meu irmão, e o irmão Roberto. O rei bicho. O rei bicho provocou aí numa geração, e provoca ainda, né? Uma geração inteira. Olha, Carlos, que a gente não vê há anos. É verdade. Pela estrada. Olha lá, e o rei continua fazendo shows aí pelo Brasil. E o nosso governador. Oh, oh, oh. Não preciso nem dizer tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber que você é meu amigo. Roberto! Não preciso nem dizer tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber, Roberto! Sentado de jeito nenhum. Opa! Mas de jeito nenhum. Pode, não, pode, Nilton, pode falar. Eu quero fazer um agradecimento aqui, que lá no Gente que Brilha eu não tive oportunidade de agradecer. Agradecer a produção do Silvio Santos, Gente que Brilha, agradecer a você que deu essa oportunidade para nós agora, e mandar um abraço para minha cidade pequenininha, lá de Serrania, sul de Minas Gerais. E pros meus amigos do Tatuapé, o Jacaré e todo mundo. Tá, é. Um abraço. Ô, Robertão, o Roberto Carlos tem todo um amor pelo pedestal, né? E vocês repararam que o microfone do Roberto tem o branquinho aqui também. É o branquinho. Ó, o branquinho aqui. Então, eu gostaria que você fizesse esse show à parte, que o Roberto é um show à parte com o pedestal. Legal, então, né? vamos colocar ou esse violão direto no... Passa por aqui, passa por aqui, que é mais fácil. O Nelson não pode tocar pra você enquanto você canta? Dá pra levar? Dá pra levar. Então, nós vamos acompanhar aí um pedacinho, porque a gente não tem tempo de uma música inteira não, tá? Tu faz um pedacinho pra gente de uma música que você quiser, do Roberto Carlos, vai. Vamos lá, Raul Nazário. Opa, então vamos lá, então. Vinha voando no meu carro quando vi pela frente, na beira da calçada, um broto displicente. Joguei o pisca-pisca para a esquerda e entrei. A velocidade que eu vinha não sei. Pisei no freio ao pé, descendo ao coração e parei. É proibido fumar, diz o aviso que eu li. Vamos lá! Pois o fogo pode pegar, mas não adianta o aviso olhar, pois a brasa que agora eu vou mandar, o bombeiro pode apagar. Com vocês, faz só uma vez por ano, mas lota, Roberto Carlos! Esse é o melhor! Roberto Carlos Cover! Eu sou terrível. Eu também. É bom parar. Ao vivo, hein? E desse jeito me provocar. Você não sabe de onde eu venho e o que sou e o que tenho. Eu sou terrível. E eu também. Vou lhe dizer. Vem aí Raul Nazário, acompanhado pela banda Santa Maria. Vamos lá, Raul Nazário. Esse amor sem preconceito.
quer direito, faz as suas próprias leis, é. Que flutua no meu leito, que explode no meu peito e supera o que já fez. Desamante. Aniversário do rei Roberto Carlos. Nem interessa quantos anos ele tem, quantos anos ele está fazendo, o Roberto Carlos não tem idade. Ele agrada senhoras, senhores, mulheres de meia idade, garotas, crianças. Ele é uma unanimidade. Roberto é Roberto debaixo dos caracóis, dos seus cabelos, de tantas emoções. Você que deixou a namoradinha de um amigo meu, cantou, encantou e deu tantas alegrias para tanta gente. Quem não namorou em um café da manhã ou soltou os botões da blusa? Roberto, você é um grande vencedor. Eu sei que você acabou de passar por um momento difícil. Foi apenas mais um momento difícil para você vencer na sua vida. Essa vida vitoriosa. E que às vezes tem esses momentos, como todos nós temos esses momentos. Afinal, para a vida ter sentido é necessário subir, transportar montanhas. Roberto, eu tenho tanto para te falar, mas para te dar os parabéns, eu vou resumir numa frase. Roberto, você não imagina como é grande o nosso amor por você. Meus parabéns, Roberto Carlos, né? Muito bem. E o nosso, nós temos o Roberto Carlos nosso aqui, ó. Alô, eu vivo esse momento lindo. Roberto Brasil! Olhando pra você e as mesmas emoções sentindo. Parabéns, Roberto Carlos! São tantas já vividas, são momentos que eu não me esqueci. É, Ratinho! Uau! Detalhes de uma vida, histórias que eu contei. Aonde? Aqui. Amigos, eu ganhei, saudades eu senti partido. E às vezes eu deixei você me ver chorar, sorrindo. Sei tudo que o amor é capaz de me dar. Eu sei, já sofri, mas não deixo de amar. O importante é que emoções eu vivi. Obrigado, prestado, parabéns, obrigado pela participação aí. Nasceu uma honra muito grande. Só pra explicar, a gente não pode tocar nenhuma música do Roberto Carlos aqui no SBT. Por ordem, não sei se é da gravadora do Roberto Carlos, não sei se é da Rede Globo com quem ele tem um contrato, não sei se é do próprio Roberto Carlos, não sei se é do Dodge, que é o empresário do Roberto Carlos. Eu não sei quem não deixa a gente tocar a música do Roberto Carlos aqui no SBT. Quer dizer, não deixa ele cantar do SBT e não deixa nem tocar a música no SBT. Também nem sei se é a própria direção do SBT. A mim não interessa. Só sei que o Roberto Carlos é o cantor do Brasil, é o rei dos cantores do Brasil. Ele merece o homenagem. Obrigado. Vamos lá. Eu tô aqui no palco que... Ai, eu tô tão feliz, gente. Ai, eu tô tão feliz agora. Eu tenho uma coisinha que eu preciso contar pra Paula. Pega a carinha dela. Sei. Sei? Eu estive em Las Vegas. Que coisa. Semana passada. Eu não sei se foi coincidência, mas ele apareceu lá. Ele? O Roberto. O rei. Sim. Como ele é gracinha, né? Demais. Eu falei, ô, Roberto, como é que você veio aparecer aqui dando sopa? Ai, como eu não sou bobinha nem nada, sabe o que, que eu fiz? Para evitar a concorrência, casei com ele em Las Vegas. Não acredito. Ah, pode acreditar.
Vocês não acreditaram? Rápida e ligeira. Hã? Rápida e ligeira, sim. Rápida e ligeira. Fazia tempo que eu estava procurando isso. Aí eu disse, estou correndo risco, Paulo. Então, catei ele e fomos lá. Meu Deus, e aí? Não, eu gravei, você vai ver. Everybody in Brazil, viva Las Vegas. Você sempre foi muito grande, em toda a vida, hein? Em toda a vida. Thank you, Elvis! Beautiful! Sombra de dúvida, eu quero o Hebe Camargo, quero você. Oh, meu amor, o grande sonho da minha vida. Você sabe disso. Vai me amar por toda a vida. Mas é toda claro, a nossa vida. Mas é claro, vou amá-la por toda a minha vida, dar todo o meu coração, com toda a minha sinceridade, todo o meu amor também. Olha, foi tudo que eu sempre sonhei na minha vida. É. Esse homem, meu Roberto. Quero Roberto Carlos como meu esposo. Então canta aquela música que você fez pra mim. Você não sabe. Você não sabe quanta coisa eu faria, além do que já fiz. Ai, meu amor! I'm sorry. Kiss me quick, I just can't stand this way. Cause your lips are lips I long to know. Sabe quanta coisa eu faria, além do que já fiz. Você não sabe até onde eu chegaria pra te fazer feliz. Eu chegaria onde só chegam os pensamentos, encontraria uma palavra que não existe pra te dizer nesse meu verso quase triste como é grande o meu amor. Você não sabe que os anseios do seu coração são muito mais pra mim. Do que as razões que eu tenha pra dizer não. E eu sempre digo sim. E ainda que a realidade me limite,
A fantasia dos meus sonhos me permite que eu faça mais do que as loucuras que eu já fiz pra te fazer feliz. Você só sabe que eu te amo tanto, mas na verdade o meu amor não sabe o quanto. E se soubesse, iria compreender razões que só quem ama assim pode entender. Você não sabe quanta coisa eu faria por um sorriso seu. Você não Ele partiu do seu pequeno cachoeiro, onde cresceu repleto de recordações. Eu era ainda um menino, mas gostava quando ele sussurrava uma linda canção. No colo de sua mãe Laura adormecia, assim Roberto não viu o tempo passar. Nem percebia que o destino mudaria sua vida naquele lugar. Ganhar o mundo foi a sua decisão, buscando o sonho que hoje ele realizou. Com seu talento ele conquistou sucesso, por isso amigo Roberto, sou teu admirador. Teu pequeno cachoeiro não consegue te esquecer. Não, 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 não. Sou teu fã, sou teu amigo. Quando canto todos dizem que pareço com você. Oh, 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 oh. Só nas capas de revista eu consigo ver você. Doce terra de moradas, o pé de serra tão lindo, eu queria reviver. Oh! Ganhar o mundo foi a sua decisão, buscando um sonho que hoje ele realizou. Com seu talento ele conquistou sucesso, por isso, amigo Roberto, sou teu admirador. Teu pequeno cachoeiro não consegue te esquecer. Não, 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 não. Sou teu fã, sou teu amigo. Quando canto, todos dizem que pareço com você. Uou! Só nas capas de revista eu consigo ver você. Doce terra de moradas, o pé de serra tão lindo, eu queria reviver. Uou! Meu pequeno cachoeiro não consegue te esquecer. Não, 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 não. Sou teu fã, sou teu amigo. Quando canto todos dizem pareço com você. Oh, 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 oh. Só nas capas de revista eu consigo ver você. Doce terra de moradas, o pé de serra tão lindo, eu queria reviver. Oh!
Evaristo Costa, qual a expectativa da galera aí para a final do concurso? Como é que o povo vai votar aí na rua, hein, Evaristo? Olha, Chico, a gente já conheceu o júri aí no estúdio e a minha responsabilidade aqui é grande, ajudar no júri popular. O Brito não veio, ficou aí para apresentar os candidatos e eu vim pro lugar dele. Talvez tenham me achado parecido com o Brito, será? Só se for no branco do olho. Mas aqui as pessoas vão votar da seguinte forma: nós colocamos um monitor e através desse monitor, quem veio para a estação Tatuapé, que é esse pessoal todo aqui, vai votar através de palmas. E o voto deles vai valer um ponto para o escolhido. E mesmo sabendo que já terminou o concurso, não para de chegar sósia. Olha só quem está aqui. Você é parecido com... Cláudio Heinrich. Ou seja, quem não se lembra, o Cláudio é esse aqui. A última novela que ele fez foi o Uga Uga, um índio. E você é realmente confundido com ele? Isso mesmo. Muita gente me confunde com ele, sempre. Outra pessoa que está aqui, que veio... participar é o... Roberto Leal. Você canta e dança igual a ele? É, faço dublagem dele. Quero ver como é que é. Manda pra gente. Eu bate o pé, bate o pé, bate o pé. Eu bate o pé, faz assim como eu. Tá meio devagar esse Roberto Leal, mas tá valendo. E quem veio também do lado do Roberto Leal tá o rei, Roberto Carlos. E você canta, que eu tava ouvindo antes, você canta parecido com ele. Canta pro pessoal que tá assistindo o SPTV ver como que é. Tanta gente se esqueceu que a verdade não mudou. Quando a paz foi ensinada, pouca gente escutou. Aí, obrigado. Olha só quantas emoções. Emoções mesmo para saber quem é que vai levar o concurso de sósia. Mas isso você vai conferir daqui a pouquinho, conhecendo os finalistas. O SPTV volta daqui a pouquinho.